Chegamos aqui na Goia. Vamos comprar a Sofia super animada, que o nosso Halloween vai ser lá em Moriporã. Ela vai ser quem? It. E o Guilherme vai ser quem? A abóbora do mal. Aí comprei sangue falso, comprei glitter, comprei pó, comprei massinha pra fazer machucado. Massinha pra fazer machucado, comprei tinta pro rosto, cola de glitter. Bora lá, ver quando vai dar essa facada aqui só pra felicidade deles, né? Mãe, tira uma foto. Não, tirei uma foto. Assim? E vamos que a gente vai ter que ir no mercado fazer compra pra levar as coisas lá. Vai lá no loja fantasia. Vamos ver. Vamos lá pagar? Bora? Gente, temos aqui no Naguma, a gente ia no Extra, mas tava cheio de promoção e tá tudo cheio, né, mãe? Muito cheio. É muito, muito cheio. A gente veio aqui no Naguma, depois do sair, vamos aqui comer um pastel, deixa eu ver o nome, Okinawa. Não sei como fala, gente. Mas é o melhor pastel da região. É muito gostoso, gente. Vem super recheado, né, mãe? É o único pastel que eu não passo mal, hein? Porque da feira eu passo mal, aqui eu não passo. Gente, minha mãe não passa mal, ela passa mal com pastel, mas isso aqui ela não passa mal, gente, ó. Uma delícia, até me deu água na boca, pra te falar. Então vamos terminar as nossas compras nessa semana, precisamos dessas compras, é isso, gente. E vamos rumo a Moriporã, né? Belas Águas, eu sempre esqueço o nome da pousada Belas Águas. Sofia, Vocida, o Gui que tá dormindo ali, Leozitos, aqui cansado já, né, Léo? Antes de chegar já tá cansado. Eu vou mostrar pra vocês lá a pousada, vamos andar de jet ski e torcer pra que não chova amanhã, né? Não vai chover não. Hoje é sábado, estamos com o pé na estrada e é isso aí. Aproveitar nosso feriado, né? E vai ter noite do que, Sofia? Noite do Halloween, minha mãe fala, noite do Raiolin, né? Vai ter Raiolin lá, que eu vou fantasiar, vou pintar o rosto da Sofia de It, do Guilherme de abóbora. Chegamos aqui em Moriporã, é a minha primeira vez aqui. Eu nunca vim, né, Léo? A gente não já veio? Não, né? Você já veio quando você era pequeno? É isso? Pra fazer feirão de carro. Ah, tá. Porque eu falava, com quem você veio? Já te dá um tapão, hein? Com quem que ele veio que eu não tô sabendo? O Léo mexe com carro, né, gente? Faz anos. Sou surtadona. Quer um namoro saudável, vai namorar uma alface. Namoro, casamento, né, Léo? Que namoro? Quem namora quando é casado? Quando casou, não namora mais. Mentira, namora assim. É a Chloe. Chloezita, vai passear, mãe? Eu tô passeando. Vai tá gravando também, outras produção. Olha lá, vai tá gravando também, mãe. Olha a diferença de maca. Chegamos. O quê que você falou? Vai, gordibo. Gordibo, barriguitas, né? Vou tomar um remedinho aqui. Ai, o meu pai gordo. Esse é da Sofia, meu? É Esse meu, já bebi. Você falou é meu, eu já bebi? Estamos esperando abrir pra gente entrar. A Chloe tá aqui animadíssima pra entrar, né, Chloe? Quando meu pai foi sair, ela já queria sair. Eu já queria sair, deu logo um susto nele. Chegamos aqui na pousada, gente. Guilherme tá bagunçando com a Chloe. E vou mostrar pra vocês amanhã, porque agora tá de noite, não tem como ver nada. A gente só tá aqui no quarto, ó. Léo no celular, trabalhando, né, gente? Sofia e minha mãe foi buscar as coisas pra gente guardar lá em cima. Eu trouxe um monte de look pra tirar várias fotos aqui, porque eu sou dessa. Gostou, Gui? Ó, olha só, gente. E agora a gente vai preparar o Halloween deles. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. Acho que esse vídeo vai ficar em 2, né? Sofia já tá doida pra se fantasiar. De que ela vai fazer, Gui? De palhaço. De palhaço. E o Guilherme? Vou fantasiar de abóbora grandão. De abóbora. Gente, ele já chega pulando nas camas. Tem um lugar ali que é muito legal. Vai ficar bem legal. Vai fazer fogueira, marshmallow. Fica show, gente. E aqui, gente, aqui as maquiagens que eu vou fazer na Bá. Ela vai ser... A Bá é a Sofia, a gente chama ela de Bá. Vamos fazer... o It, eu vou falar a Arlequina. O It e o Guilherme vai ser a abóbora. Então vocês vão acompanhar que vai ter Noite do Terror aqui hoje, aqui na Família Que Canal, hein? Fogueirinha. Fogueirinha. Aí eu comprei esse daqui, que é pra fazer machucado. Olha que legal. É muito top, gente. Da Color Make, eu já testei, achei maravilhoso. Tem o sangue falso. Adoro. E tem esse aqui, que é o de queimadura também, ó. Legal. Ele não é, tipo, líquido. Então a Sofia vai ter um machucado.
Gente, a minha mãe tá fazendo... Não ligue minha bagunça aqui, que a gente chegou agora. Tá uma bagunça, mas a gente vai arrumar, né, gente? O Gui tá aqui, ó. Vai ver só um pouquinho ali do que minha mãe tá fazendo, gente. Vai ser muito top. O Gui falou que vai querer machucado. Vai ser muito, muito top. Ô, minha mãe deixa pra fazer o Gui primeiro porque vai ser mais fácil. Meu, é muito mais difícil, gente. Então é isso. Tá ficando muito legal. Olha como ficou o Guilherme. Ele é o quê? Abóbora. Abóbora do quê? Abóbora de mal. Olha os machucados. Vira aqui. Nossa, machucado. Nossa, tá sangrando, gente. Ele bateu a testa aqui, né? Ele tá com sono, né, Gui? Não. Tá, não? Vamos lá assustar o papai agora? Deixa eu segurar. A Sofia vai filmar você assustando o papai. Dá um grito assim. Tá bom? Vai lá, que é Halloween. Espera aí. Espera. Ah, meu Deus! O que foi? Meu Deus! O que aconteceu? Você virou o quê? Olha lá, Clã! Abóbora! Tô com medo, abóbora! Quem é essa? E se maquiamos? Eu sou uma vampira, cheia de pereba na boca, ó. Que eu comi as lombrigas, né? E a Sofia está de It. Ah, esqueci do balão. E a gente tá esperando o Gui e a minha mãe e o Léo que foram lá na cidade, né? O que vocês acharam, gente? Olha essa luz aqui, tá bem macabra nos meus cortes. A gente vai fazer o da avó ainda, o pai não quer. Ah, o Léo não entra na brincadeira, né, gente? Homens, né? Homens são assim. Agora eu tô esperando o Gui, que tá de abóbora, que eu mostrei pra vocês. Lá, foi aqui bem longo. A gente vai acender aqui o fogo e vai comer os marshmallow. Aí depois vai tirar todas essas maquiagens. Foram comprar exatamente o negócio pra tirar a maquiagem, né? A Sofia tá com muita cara sinistra, gente. Olha pra ela, olha a cara dela. Hello, George. Popcorn. E vamos comer uma pizza aqui, já cheguei, já não tem mais, né? Olha, eu vou comer essa que você derrubou mesmo. Tá muito escuro aqui pra ver, mas estamos vendo. Olha aí, gente. Muito boa. Vamos comer. Mãe, grava aqui. Ó, o cachorro na pizza. Ô, Tchulis, vai pra lá, Tchulis, vai. Eu vou mandar meu balão para uma pessoa. Agora não vai tirar mais fogo do balão, besta. E cadê as coisas pra beber? Aqui o pai Léo, ó. Papaizão aqui. Tá fazendo o quê? A dança da chuva? Da chuvinha. Dança da chuvinha. Vamos acender aqui uma fogueirinha, né? Oite. Minha chinela. Oxe, o It fala assim? Pega minha chinela. Minha chinela? Meu chinelo. Ah, pensei que era chinela, mas chinelo, ó lá. E a abóbora do mal? Eu quero um cachimelo. Nossa! A abóbora do mal que é o quê? Cachimelo. Cachimelo! Cachimelo. E a dona Cida só na pizza. Parei. E eu vou comer de chocolate. Já comi, né? Então aqui tá tudo saindo amarelado porque é a luz amarelada, né, gente? Olha lá, o papai. Eu tô de vampira. Hoje eu vou dar uma mordida no seu pescoço. Ah! Olha lá, vai acender, ó. Ah, não para não, mãe. Ai, que machi... Como chama isso aqui? Como chama? Cachimelo. Cachimelo! Uma vampira. Tá faca no seu dedo, pai. Uma vampira comendo pizza. Não tem humanos aqui. Só tem apenas... Ah, os dois humanos é a avó e o pai. Mas você não é humana, você é o It. Eu sou apenas uma assombração. E o Guilherme, ele é uma abóbora do mal. Eu já fui morto duas Eu vou morder vezes. teu pai, ó. Eu fui morta 2 vezes. Eu vou fazer igual o Pennywise. Gente, é a primeira vez que a gente comemora assim Halloween, né? Ó, mãe, ó, grava eu, ó. Vou fazer a dancinha que o Wick faz, ó. Pennywise, palhaço dançarino. Minha bexiga do mal! I love Derry. É isso, gente, é batom. Quem assistiu o Wick já sabe o que é Derry. É. Amanhã vai ser dia de curtir jet ski, comer, piscina, se Deus quiser tiver calor, né? Espero que esteja. Espero que esteja. Se não tiver, a gente curte assim mesmo, tá, gente? Sim, a gente vai comer marshmallow. Vamos falar, nunca vi marshmallow. Marshmallow na fogueira. Eu nunca vi. Minha mãe falou que nunca viu.
Ah, tá muito escura a imagem, mas tá bom. O cachorrinho outro saiu, só sobrou um aqui, ó. Aqui, ó. Acho que eles têm medo de fogueira. É, os pobres não podem ver uma fogueira, né? Levanta a saia! Oh, tô com medo de queimar meu pé aqui. Mas não é que a fogueira esquenta mesmo, ó, o Guilherme tá com medo lá. Coloca pra onde, menina? Mais lá? Guilherme com medo. Tá com medo, Gui, do fogo. Ah, o fogo, é bom ter medo do fogo mesmo. Ele queima. Né, pai? Léo. Ai, meu olho. Gostou?